Eu sou Jorge Henrique e estou mais uma vez questionando as pessoas acerca de alguma enquete, alguma coisa louca que veio aqui na cabeça da gente. E aqui ao lado do meu fiel escudeiro, Sandro Carvalho, nós vamos perguntar para as pessoas se elas são contra ou a favor da legalização do aborto. E eu pergunto para você, e aí, você é contra ou a favor da legalização do aborto? Sou contra, né? Eu sou contra. Contra. Eu sou a favor. Sou contra. Contra. Sou radicalmente contra. Sou contra. Contra. Sou contra. Contra. Eu sou contra. Sou contra. Sou contra. É, contra. Sou contra. Sou a favor. Eu sou contra. Contra. Claro que eu sou contra, né? Eu sou contra. Contra. Sou contra. Sou contra. Contra, sou contra. Sou contra. Contra. Sou contra. Contra. Eu sou contra. Sou contra. Sou contra. Contra. Sou contra. Eu sou contra, com certeza. Contra. Mas é claro que eu sou contra. Sou contra. Eu sou contra. Eu sou contra. Contra. Claro que eu sou contra. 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 Eu sou contra. Sou contra. Contra. Eu sou contra. Sou contra porque ali é uma vida.